Antes de mais nada, dê like, se inscreva, compartilha e seja membro. Agora fiquem com o vídeo. Sabe o que tá parecendo? Que você bebeu, encheu o cu de cachaça, fumou pra caralho e não me chamou. Mas tranquilo, é isso aí, né? Eu sou seu amigo, só pra quando você vir lá no privado lá, ó, me xingar, me maltratar. Eu sou teu amigo, né? Sou teu parceiro. Quando tu pede dinheiro emprestado pra comprar cigarro, sou teu amigo. Quando tu pede pra botar alguma menina na tua cola, lá, sou teu amigo, né? Agora, faz farra, teus amiguinhos aí, teus amiguinhos playba aí, tu sai, tu bebe, tu fuma, tu cheira, tu usa loló, não me convida. Mas de boa, Zezinho, de boa.